bandeira. Olha a bandeira. FF2 grátis contra a variante e contra Bolsonaro. Aí você troca a sua. Você quer... Bolsonaro, filha da puta! Oi, oi, eu sou a Rosana Barroso, sou presidente da União Brasileira dos Estudantes Secundaristas. Sonho em ser a primeira da minha família na universidade. E é por isso que nós estamos nas ruas hoje. Porque Bolsonaro quer cortar mais de 770 milhões dos institutos e universidades federais, podendo fechar as nossas instituições, enquanto toca o seu projeto genocida que já matou mais de 500 mil de brasileiros e brasileiras. A nossa intervenção hoje é sobre um presidente da República que toca a nossa vida por propina, por um dólar, que está matando a rodo do povo brasileiro, enquanto dá risada e come picanha de R$ 1.800 o quilo. Nós continuaremos nas redes e nas ruas, pelo Fora Bolsonaro, por vida, pão, vacina e educação. Boa tarde, meu nome é Thiago, eu sou presidente nacional da União da Juventude Socialista. Nós fizemos agora há pouco uma intervenção aqui no ato do dia 13 de julho, em que nós imprimimos diversas cédulas de dólar com a cara do Bolsonaro e com manchas de sangue, porque nós estamos revoltados com a situação do Brasil, em que a vida do povo brasileiro vale menos que um dólar para o presidente da República. No momento em que mais de 500 mil de pessoas morrem, mais de 500 mil de pessoas morrem para uma doença que já tem vacina e que Bolsonaro agora comprova, através das denúncias na CPI da Covid, de que não era simplesmente incompetência do Bolsonaro em não ter a vacina, mas é o fato também de existir um projeto para o nosso país, um projeto de genocídio do nosso povo. E nós estamos revoltados por essa situação. Por isso, organizamos essa intervenção e estamos aqui hoje também nessa manifestação e tantas outras que virão até derrubar o genocida da presidência da República. O povo brasileiro, em especial a juventude, não aguenta mais os cortes na educação, os ataques aos direitos do nosso povo e à soberania
do Brasil. Então, por isso, nós somos fora Bolsonaro e nós não vamos descansar até conseguir mudar, de fato, o nosso país. Obrigado. Meu nome é Erico Ovelha. Eu estou como vereador na mandata de Longo Periférico por uma São Paulo sem racismo, junto com Elaine Mineiro, Júlio César, Samara Sóstenes, Débora Dias e Alex Marcelo. Sou militante da Malota Socialista, uma facção de quebrada que incide dentro e fora do PSOL, com foco na organização das maloqueiras e maloqueiros do mundo inteiro. Eu estou aqui para dizer para vocês que não podemos mudar o passado, mas podemos concentrar para mudar o futuro. Seguir em frente é mais que necessário. São 520 mil mortes no Brasil, mais de 520 mil sonhos interrompidos. Enquanto o povo agoniza, ele faz piada e fica cada vez mais explícito o projeto de morte desse fascista. A gente aprende que só a luta de classe é o nosso objetivo e combater as desigualdades é urgente. Em tempos que a cidade de São Paulo batia um triste recorde de famílias na miséria, em tempos em que podemos ver pessoas morando na rua, e nunca na história desse país teve tantas pessoas que lucraram com a miséria. Quantos bilionários a gente vê? E vocês aí estão aqui na Paulista, olha o seu redor aí e me diz o que melhorou. O que melhorou, gente? Por isso, eu digo para vocês que a mudança só vai vir de um lugar. Da Zona Oeste, da Zona Norte, da Zona Leste, da Zona Sul, de todas as favelas. A torcida organizada, o movimento negro, os movimentos sociais, os partidos políticos, essa grande massa, para mudarem esse triste fato. Se a bala da PM mata, se a fome mata, se o Bolsonaro mata, ao negar a compra de vacina, ao negar o uso da máscara. Ouvir um verso de samba do que escutar som de tiro. Pela poesia dos nomes de favela, a vida por lá já foi mais bela, já foi bem melhor de se morar. Mas hoje essa mesma poesia pede ajuda. Ou lá na favela a vida muda, ou todos os nomes vão mudar.